Então, Blade, a primeira vez que a gente fez o Poi, eu usei o cavocador para fazer um túnel em volta, lembra? Aí eu baixamos o escudo lá, o cavocador, aquele inferno todo. Mas daí depois eu percebi que não precisava ter feito nada daquilo. É só pegar SV e detonar ela por fora com SV. Antes de qualquer coisa, vão destruir essas fortificaçõezinhas que tem em volta. Tô indo lá, viu? Ah, já tô indo, já. Vem lá, Xuxa. Pera, só peguei as fortificaçõezinhas, Blood. Minha nave fica lenhando os iraques no chão. Muito engraçado. Então, Blood, primeira vez fizemos o buracão lá, aquela história toda. Agora a gente só vai usar o relevo aqui pra baixar o escudo dela e começar a sapecar. Boa. Olha lá, ó, tranquilo, cara. Já tô baixando. Edu, Oi, Bradox. como que faz a troca de plasma céu? Fica mexer com isso. Beleza, Blood, já tá sem escudo. Já tô arrancando as armas, Blood. Thank you.
vendo aqui, Blood. Bom, da hora, velho. Cuidado, Blood! Cuidado, Blood! Recua! Vai explodir, meu Deus do céu. Pode o planeta isso aí? É. O problema é que num planeta 4G. Caramba, mano. É embaçado. Tá sem escudo, não tá? Tá, tá sem escudo. Já arranquei umas par de arma. O bagulho solta até positron, velho. Você viu?
Nossa! Já era minha nave, Blood. Tua nave tá aí, cara? Tô vendo ela? Nada! Essa papagaia tomei, aí? Tomei um canhãozão. Arrancou a cabine. Não tem mais como pilotar ela. Eu também tô... Sérgio... Putz! A nave tá aqui, mas acho que tá sem arma. Ela não tá se tirando, não. Eu estourei aquele canhãozão na hora, mano. Uf! Ela tá viva ainda, mas ela não tem mais cabine. Eu vou ter que arrumar um jeito, quando estiver desmontando as coisas aqui, de fazer uma cabine nova pra ela. Putz! É, aqui tá miando no gerador, hein? Tem que tirar dois plasma desse e botar só gerador. Não vai dar. Caramba, mano. Vacilei ali. É, tomei. É foda. Ele tem aquele de bolão que arranca o escudo. Ah, ele tem aquele negócio branco de escudo, né? Nossa. Tá toda arregaçada, irmão. Pior que eu vou ter que voltar a pé pra nave. Tá longe pra boné. Nossa. Ô, Blood, pega a carcará e vem resgatar eu aqui, irmão. Tem um monte de coisa lá, hein? Mas eu vou. Ups! Eu vou... Caraca, velho. Eu vou ter que moer esse vehicle port aqui, Blood. Pra conseguir recursos. Pra construir... uma cabine pra minha SV, Blood. Caraca! Não precisa de muita coisa, não. Precisa de pouquíssima coisa. Eu preciso de um gerador, pelo menos. Grande. Vou ver onde que fica a core desse Hyper Port. Tá onde? Tô no vehicle port. Você vai fazer um geradorzinho daqui. Aqui, ó. O bagulho não abre, pô. Pô, valeu o resgate aí, Blood. Vamos fazer esse poizinho aqui pra o... tem recurso. Eu preciso fazer dois geradores pra botar nessa SV também. Beleza. Tá caminhando muito gerador. Beleza. Eu vou... Ela tem construtor? A minha nave tem. Beleza. A grande. Aham. Uhum. Mas é construtor grande, não é avançado não. Ah, tá. Onde que fica a entrada do construtor daqui? Arvest? Argo? Ah, a entrada você escolhe aí qual que tu quer. É, no normal era essa... É... Deve ser no Harvest. É, tô não, colocando uns materiais aqui no Harvest, que acho que se bobear já vai dar pra fazer. Bota aí que eu vou precisar fazer um gerador pra SV também. Pra minha moral. Rapaz, mas eu tomei um míssil na orelha. Na orelha que eu tomei, Blood, que eu não vi nem de onde veio. Nossa, tô precisando de bloco, mano. É foda, mano. Tu deve ter tomado aquele negócio que saiu escudo. Fiz um cockpit improvisado aqui, Blood. Já tô safe. Valeu. Caraca, irmão. Caraca. Tem escudo ainda, minha filha? Relatório de danos, relatório de danos. Tem escudo ainda. Tá
passar. Vou pegar um pouco de combustível da sua nave pra colocar aqui, Black. Só um tequinho. Tem aí no... Eu trouxe um pouco. Tô de volta ao jogo, Bloody. Despedaçado. Ah, faz um gerador. Não deu pra fazer um gerador pequeno de SV, não? Eu coloquei material no Harvest da Carcaral. Coloquei material tipo ferro, cobre e um pouco de silício que eu achei ali. Rapaz! Meu orgulho está ferido. Mas o jogo tem que continuar, Bloody. Eu já destruí um par de nada, de esse tá com uma arminha fraca agora. Eu não fiquei lá porque o gerador começou a me amar. 4G, né, mano? 4G é embaçado. Até tá na metade do dia. É, a chuva de meteoro, mano. Mano. Não é meteoro, não, é granizo. Só que nesse planeta aqui o granizo vai ser feito de titânio. Tô com medo, Blood, agora, velho. Tô meio ressabiado agora. Depois de tomar essa surra, eu fiquei meio cabreiro. Ah, precisa de motor. Ó. Motor precisa de quê? Precisa de motor. Mano, vem com o gerador miano mesmo, bicho. Depois você vê isso aí. Não vai explodir, vai? Já tá com 80%, 89%, né? Vem miando, mas vem, já tá quase acabando. Só tem umas 3 ou 4 armas. Tá o bagulho. Não é essa a torre, é o Sector Command. É, ele que tá atirando ali, eu vou fazer o... A coisa do lado aqui também tá atirando? A arma tá Agora tá chovendo meteoro.
Boa, Blood. Dando umas centrezinhas que tem em volta. Meteoro moendo. É, acho que é isso, Blood. Nem centrezinha não tem mais, cara. Beleza, tá safe. Agora eu vou lá pegar o tanquinho de guerra, tá? Beleza, Blood? Beleza. Agora o plano é pegar o tanquinho de guerra e invadir. Voltando todo moído. Todo regaçado. Mas voltando, né? Meteoro estralando. Puta vida, velho. Inferno de lugar. Tá de noite, não tô enxergando nada. Só dá pra escutar as explosões dos meteoros batendo no chão. Tá louco, viu, Blood? Cada lugar que você inventa da gente vir, viu? Onde eu vou botar? Botar a nave aqui, ó. É. E vou papagali. Voltou banguela. Que da hora, velho. Tá bom também. Tá perfeito aqui. Tô descendo lá. Tudo certinho. Beleza, Blood. Eu tô indo, só bota a munição. Completa a munição. Assim o bagulho tá doido. Cadê? Entrou? Já acabou um buraco nele? Sim, já tô lutando. Tô querendo ver por onde você entrou aqui. Entrada sul.
Quem carrega um lixo? Medicat esquerda. Cadê aquele Magcat que tá aqui na esquerda? Sei lá onde foi. Com escudo essa merda? Não. Lembrando que esse tanquinho tem um bagulho de recarregar a vida se precisar aqui. A esquerda dele. Tá invadindo, eu tô atrás. Boa, Blood. Agora invadindo lá do... Medicat lá embaixo. Ai, aí foda. Ai, me deu radiação. Caralho. Já tem invadido. Caralho, o Medicat subiu, tá atrás de tu. Parece que o meu tanque não atira pra trás, velho. Ele tá atrás de você. Ele não atira pra trás. Não, tá atirando. Tá atirando. Ainda bem que ele não tá atirando em mim. Nossa, vou trucidado, tem que mandar esse médico. Ele desceu. Sabe o que eu vou fazer? Vai, vou fazer. Tô nascendo no Lebosque, só vou pegar minha nave e vou arrebentar ele. Tá nascendo no Lebosque? Vou tirar ela de lá. Você consegue fazer isso? Tirar ela dali? Deixa. Ah, já saí, eu vou pegar a minha navinha e vou matar esse médico agora. É só um Medicat. Já morri três vezes pra ele.
matei ele. Alguma coisa atirando míssil. O que será que é? Tá vendo? O que atira míssil? Medicat, Medicat atira míssil. Ah, dá um robozinho, matei. Tropinha aqui ainda, ó, a nave ficou perfeita. Estourei 100 de CPU, não vou mexer não, vou deixar assim mesmo, tá 99%. Olha como é que ela tá andando, mesmo na gravidade, 99%. Vai ter que dar um ajuste que eu botei o... Tropinha mesmo. Vamos lá, entrada sul, Blood. Tem que matar essas tropinhas aí. Tá nave desligada aqui, né? Tá nave desligada. Tô invadindo, hein? Só pra... Vamos um bicho por aqui por fora, vou dar uma geral. Nada, pro lado de fora da base. Tô atrás do tanque. Eu tô aqui dentro já. Vou entrar com o tanque, vou desligar ele. Deixa ele aqui, ó, e deixa ele atirando. Vai subir ou vai descer primeiro a escada? Descer embaixo e limpar tudo. Tá lotado aqui embaixo de cara. Não tem tantos não, só vi um. Tem dois aqui, algum bugado na porta. Quatro, aqui ó, no canto dessa porta aqui é quatro. É? Ah, tá tudo. Pegar nada, hein, nerd? Tudo na tua mão. Não, não pegar nada por enquanto. Por enquanto nem encosta no loot. Não deixa nem recarregar, mano. Caralho, tem um medkit aqui, eu entrei pelo lado errado, mano. Porra, tiraram minha atenção aqui. Nerd, apareceu. Minha internet voltou, vou trocar ela, mano. Dá muito. Boa.
A mochila tá aqui. Ready? Tá de boa aqui, sua mochila tá aqui, não sumiu de novo, maravilhoso. Nem tirei print da porra. Mas já sabe que me deu mesmo. Tira print aí quando você pegar, Blood, não esquece, importante. Vamos ver. De repente a internet do celular tava me fudendo um pouco. Tá subindo a escada ou descendo? Tô limpando aqui embaixo. Achei que era aqui embaixo que abria aquela porta, bicho. Sei lá. Eu vou subir a escada pra desligar o shield lá em cima, tá? Uhum. Morreu. Ah, morri, troca. Ainda tinha explodido. Da hora. E aí, mano, pra que é? Ziracão civil aqui enchendo o saco. Aqui embaixo tá tudo limpo, esse lado de cá. Subindo lá em cima. Lá em cima é meio que um labirintinho, você lembra, né? Subiu a escada? Vi. Nossa.
Caralho, tá em cima da bola aí, naquele lugar lá onde tem aquela bola no meio. O cara de 12. Explodiu meus miolos. A 12 é você, né? Não, sou eu levando o tiro. Em cima dele tá, cara? Se ele tá na esquerda, na direita? Ele tá na bola, ele tá em cima dessa bola. Verdade! Falei que ele... Falei da mãe! Falei pra tu que ele tinha me acertado. Eu tava atirando nele, mas não acertava. Ele tá ali, ele tá invulnerável, tem que atravessar a bola. Caralho, que merda. Pegando essa puta. Apareceu mais. Dei a volta e peguei ele por trás, né? Vem. Valeu, Blood, valeu. Mesmo aqui, esse filho da puta. Esqueci meu Dentox, vou matar. Vou tirar esses caras aí pelo caminho, ver se eu acho um. Só os corpos. Ih, merda, atrás, atrás, atrás. Mas sempre. Nossa, quase morri. Vê aqui no meio, Blood. E aqui. Nossa! Matei. Já era o Shield. Agora nós desce tudo. Eu não tô lembrando onde abre aquela garagem lá embaixo, velho.
descer a rampa lá, tem que adicionar uma coisa pra descer a rampa. Tu desceu mais aqui? Desci. Cara de roquete. Aonde que ele tá? Caralho, tomei na... Matei. Então aqui na subida, matei. Aux. Todo fodido eu, mano. Os caras vieram ruxado, velho. Eu já tô com pouca bandagem, eu pensei que a bandagem ia aparecer pra mim. Volta lá na caracal, pega mais, velho. Faz isso. Ainda tenho 25 aqui, hein. Tem um bichão aí. É. Com a minha perna. Minha perna tá quebrada também. Já era. Vamos nisso. Putz. Lá de cima, mano. Lá de cima. Tipo... Matei um, eu acho que matei o outro também. Falta. Botou na alma. Desgraçado. Matei um, né? Respawnou mais, parece. Respawnou uns par, velho. Nave rapidinho pegar mais algumas coisas. Nossa! Desci lá embaixo. Moeram. Já deu de pegar pro genitor, viu? Boa! Vamos ver quantos deu no total. Você tá aí embaixo, né? 224, chama. Ah, não tenho ideia de quanto é isso, cara. Não sei se é bastante, se é pouco. Vou descer com o tanquinho. Por enquanto dá pra desbloquear o que precisa, mas... Preciso de ponto de... Pra desbloquear os bagulho agora. Preciso desbloquear o shield de novo lá. Precisar de 1000 pontos. Dez pro monitor. 50.
Buddy. Só vem. É uma mochila sua à minha direita aqui. Eu já peguei, sei porque tá mostrando. Tá bom. Eu vou até conferir. Não tem nada. Pode ir. Então tá, vamos lá. À esquerda é o canhão de laser, hein? Uhum. Tem alguém atirando pelas tuas costas também. Ah, ia matar o cara que tava atirando em você. Alguém me atirou. Merda. Acho que já tá bom pra mim. Vou prestar o escudão cabuloso lá. Sair dessa bodega aqui. Ufa, Blood, fiquei com 14% de shield. Esse cara aqui atrás, eu brigando com ele. Filho da mãe. Tá safe aqui. Tem alguma coisa. Porcaria de tanque, mano. Demora 2 horas pra ele começar a atirar nos caras, velho. Não dá mais pra seguir, Blood. A gente vai ter que entrar lá fazer o rolê. Você expô. Ó, tem um negócio aqui. Mas a gente pode. No tanquinho relar. Isso aqui é bom. É bom demais, rapaz. Esse tanquinho é show de bola, cara. Deve tirar bala também as costas. Isso, velho. É radiação. Caramba, mano. Porra, eu nem tenho bagulho de radiação. Pomadinha? Eu tenho. Radiação? Pomadinha eu tenho. Tem que pegar algumas. Dropei aqui na frente do tanquinho. Porra, de onde esse cara veio? Ele me deu um tiro embaixo. Da onde esse cara veio? Da onde? Puta mentira, velho. Seu do ralo. Barato. Vou lá pegar o tanquinho. Tem que voltar vou tudo. Vigiar aqui. Vou vigiar aqui. Aí você vai tomar um tirambaço na orelha. Ah, eu tô aqui nessa porta.
Quem tomou um tirambaço na orelha fui eu. Lotado de cara perto do tanquinho, Bloody. Achei de cara aqui, matei um. Roda. Putz, um monte, Bloody, ferrou. Ai. Vou voltando. Voltando pra chacara, eu tô aqui, meu Deus, sumiu. Tá lotado de cara aqui atrás, velho. Eu voltei lá pra ponte. Sabe a ponte que tá no meio das duas escadas? Tô matando... Ai. Puta, cara, eu tava matando. Eu sei, eu tava voltei pra achar o tanque. Nossa, cara, esse cara é muito forte. Esse cara que solta um laser que parece um positron, mano. Que isso? Caralho, tem um monte aqui no tanquinho. Bota ele pra tirar o tanquinho. Não, se eu ligar ele, ele destrói o tanquinho. Ferrou. Agora ferrou. Agora eu vou ficar nascendo e morrendo toda hora. Se eu ligar o tanquinho, eles destroem antes que consiga carregar o escudo. Será que eu consigo vir com a minha nave e fazer uma incisão aí? Não, lugar? Não consegue. Ah, mas eu... Tá sem escudo. Nossa, esses caras, velho. Ai, nasceu um monte, né? Nossa, ah, ferrou. Agora ferrou. Agora ferrou. Eu fui lá fora e pegar uma arma reserva. Mas nem dá, né? Só tem esse aparecendo na minha. É, boa ideia. Fazer isso mesmo. Nascer lá fora. Tá nascendo no tanquinho agora, é burrice. Não, como é que faz? Putz! Nasci mó longe, mano. Isso que é o problema. Chuva de meteoro. E 5G a gravidade, ainda me nasci dentro de um vale. Tô lascado. Ah, ainda tem que ir na frente. Ah, eu tô vendo você aí. Minha nave tá aqui. Consegui. Ai, não. Chovendo meteoro. Eu não acredito. Tudo que pode dar errado, né? É incrível. É incrível, bicho. Você acha que não tem como piorar? Começa a chover meteoro no bagulho. Consegui entrar. Uf! Com 80 de life. Eu também. Ai, morri, ah não, morri com minha outra arma. Ai meu Deus, tem um cara em cima. Ai, tem um cara com olho de demônio. Matei o cara que te matou. Dá pra me pegar a mancheta? Eu acho que dá. Vou nascer aonde agora? Nasce lá fora. Nossa, cadê a entrada? Ai, nasceu do outro lado, por quê? Ai, meu Deus, eu vou chegar fudido. Caraca, mano. Deveria ter deixado o tanquinho mais afastado. Próxima vez fazer isso, deixar bem mais afastado ele. Tô morrendo, né? Ah, calma, Blood, eu já tô limpando aqui. Minha life, catou. Agora eu não sei nem onde preparar a minha outra mochila. Tá ali a 35 metros. Como é que eu consigo pegar ela? Nem acredito que eu vou voltar pra casa. Nossa. Esse cara com esse laser, velho. Esse cara com esse laser. É dois hits desse maluco, você vai pro saco, velho. É incrível. Filho da mãe de cara, mano.
Achei. Mas acho que já dá pra nascer no tanquinho. Ah, dá sim. Só nasci e já morri. Queira, viu? Porque se nascer lá fora, tá chovendo meteoro. Tô com 14 de vida, tô tentando dar um jeito de pegar aquela minha outra mochila. Caraca, cadê aquela descida que eu não tô achando? Achei a descida. Meu Deus. Consegui. Nossa, peguei minha mochila, mano. Peguei a minha também. Agora vamos. Nossa, brincar. O que foi isso? Foi eu? Roubei a arma do cara. Filho da mãe aqui, cara. Tá lotado, né, Ardil? Parece que respondeu nos pais de cima. Tá atrás. Ufa, matei o cara, matei. O cara com o rifle lá. Com o rifle de laser. Pior foi. Tá onde? Tá no meio daqui? Aqui embaixo. Pô. Ah, então olha. Intoxicate me. Foi você isso, velho? Foi. Eu odeio, gente. Do lado do tanquinho deles, tem um cara. Boa, Blood. Aí tinha dois aqui, quase como. É nossa vez agora de matar, fiota. Beleza, tô esperando o tanquinho recarregar o shield. Merda. Nossa, cara, que desastre. A armadura já tá, tipo, 40%. Caramba, toda hora fica com radiação nessa bomba, velho. Pronto, colocar o tanquinho lá atrás.
não acontecer essa zebra de novo. Voltando na perna. Munição a gente agradece. Ah, que mentira, velho. Arrancaram minha perninha de novo, mano. Nem aí, mano. Tô nem aí, CS1000. Sangue no zóio, velho. Mesma arma, né, garotão? Não deu tempo de passar água pra apagar o fogo. Caralho, o cara me... Não deu outro. Deu dor no estômago. Você teve que voltar ali, ruxa em cima pra matar, né? Eu também, filho. Claro. Falou que de lança-chama, de 12, de tudo. Tô louco. Só me bugou pra mim, Blood do céu. Meu só não, aqui tá normal. Tô vendo uma silhueta cor de rosa. Só me se lembra o Noob Saibot do Mortal Kombat, que é só uma silhueta de um maluco assim? Aparecendo o Noob Saibot da parada gay. Tá, consertou. Essa arma deles aqui é diabólica, mano. É, né? Ó, o chão bugado, hein? Cuidado com o chão bugado. Logo aqui à direita. Tá vendo ele aqui? Cuidado. Acho que é aqui. Boa, Blood. Tem um medkit lá no final. Oh. Ah, da mãe. A
Mata essa praga aí, Bledão. Caralho, ele rushou, ele não deu tempo de matar, mas a arma ficou recarregando. Buceta. Vou chegar de tanquinho agora, rapaz. Beleza, tudo morto, moleque. Acionar o tanque. Por que ele vacilão que roxou na... meu Deus do céu! Não terminei nem de falar, mata esse cara, Blood. Foi. Boa! Você viu? Nem terminei a frase. Aí eu perguntei aquele vacilão que rushou na gente. Vai lá no tanquinho lá. Onde é que é? Ah, frente. Que isso? Você simplesmente é imorrível. Robozinho Sata, direi. Caralho. Do nada vem uns Iraques puxados. Ah, um robô. É um robô, mas tem uma centra ali. Tu não viu a centra, não? É, eu vi. Eu tava enfrentando ela daí. O robôzinho chegou, o Chado matou nós dois. Ai, meu Deus do céu. Correr pra eles não ruxar o corredor.
Sério, trocou de arma? Merda, o cara não morreu também, morre de tiro. Tem que chegar com coisa mais pra frente, é um robô. Tô no tanquinho. Só que por meio aqui. Não sei, tem um robô na... Matei ele. Então, em geral, aqui eu acho que todo mundo morre. Deve ter alguns ainda. Tem um na esquerda aí, ó. Ah, vai! Porra, não atropela, mano. Essa merda de tanque não atira de volta nos caras, mano. Fica olhando os caras e não atira. Que merda é essa? O quest tá certo. O que acontece? Ele não revida. O cara fica atirando no tanque, ele não atira de volta. Não sei o que acontece. Eu vou morrer. Em cima tem um tanque. Socorro, Blood, socorro. Mata essa Sentry em cima de mim, rápido. Sentry em cima de mim, nas minhas costas. Mata. Será que eu consigo subir essa rampa? Tchê, tem que não consegue subir não. Não tem problema. Olha um buraco aí pra ele passar com as multitud. É, depois nós sai. Só que o problema é que eu vou ter que deixar ele desligado aqui, né? Então tu inverte todos os bagulhos pra trás só pra ele subir a rampa.
que é a armadilhinha? O demônio. O olho dele, olha o olho dele. É. Pra desativar, mas ele já tem. Desativei lá. Já vi esse cara, velho. Nove, 968, Blade. Que isso? O cara joga fogo nisso. Arma que é queima-roupa, filho. Nossa. Já que é um labirinto, bicho. Tem que quebrar isso aqui, não? Não quebrar nada. Tem que ativar uns switches. Olha o cara bugadão aqui no chão. Chão bugado, mano. Contável. Achei o switch. Achei uma porta verde. É que eu já matei. Procurando mais pequeno. Outro switch, um switch que a gente já tinha achado que não dava pra ativar ainda. Deus sabe onde tá. Morrer aqui se deleta o personagem. É mais fácil do que achar sua mochila depois. Achei. Não acredito. Ativei. Boa. Que explosões todas são essas aí? Boa.
Ah, é meteoro? Tô tentando voltar, tu chegou na porta laranja? Na porta laranja, né? Perdido aqui nessa pomba. Achei. Onde deu a explosão à esquerda. Sabe o switch que você achou? Aí reto à esquerda. Tô andando aqui. Achei o switch vermelho. E não é esse. É o que você achou, que quando você ativou explodiu. Agora fodeu. Nossa, só acha aquela porta laranja. Aí, volta, Plano, volta. Perdi de novo. Ai, ai. Lugar dos infernos. É por aqui. Uma hora nós acha. Escada de novo. Não é aqui. Ai, Cristo, viu? Aqui. Pra voltar aí agora. Tem um medkit do lado do tanque de guerra, Blood. Ai, meu Deus. Eu não sei nem como posso te ajudar. Ele não me viu, não sei como. Eu tô doido pra mijar, mano. Vai lá, velho. Vou matar. A sala amarela não é permitida. É só ativar esse toque. Caralho, apareceu um cara da puta que pariu aqui, viu? O cara que bota fogo. Nem vou ativar esse console agora. Pode vir, tá vazio aqui. Nem vou ativar esse console agora. Ativar aquele console ali, abre a porta. Thank you.
Ah, tem um tanque ali. É aquele tanque, tem que estourar ele. Tanque à direita. Tanque à direita. Caramba, mano. Putz, e agora, velho? Então vai ter que destruir esse tanque aí. Deve ter 20 metros. Tô acertando. Olha o banheiro, pode dar. Conseguiu, né? Ah, tá. Tô acertando aqui, mas chato. Ah, merda, você me empurrou, Blood? Você me empurrou, né? Não, não tem como eu te empurrar, eu passo por dentro. Você me olha empurrou. Me empurrou, sim. Ó a minha vida. Ele atirou em mim e pegou retaliação. Ah, empurrou. Ele empurra não, cara, passa por dentro. Para que empurra. Vai, atira nessa merda aí, Blood. Meu Deus. Ah, Blood do céu. Boa aí. Eu vou ter que marcar pra ele. Caralho, tem um medkit aqui. Ué, aqui não é permitido. Ah, destruí essa bosta. Vou abrir a porta. Ah, tem um cara aqui em cima. Parece que eu tomei tiro de sentry. Tem uma sentry aqui, tem um cara aí em cima. O cara é boa em cima da do canto. Floresta. Cara, matei também, matei o Medicat.
Tinha um cara aqui, matou ele? Matei. Daqui pra frente não dá mais pra ir pro tanquinho. Mas dá pra trazer ele até aqui, não é? Não, tô vendo se tá safe aqui. Eu, pra falar a verdade, eu prefiro não trazer, Blood. Eu prefiro andar mais um pouquinho aí. Tenho medo de nascer com o nego aqui. Tô na reta final já, Blood. Fiquei cheio de AIDS, mas consegui. Pô, já me deixou alguma coisa, me deixou lento. Canhão no teto. Tira nessa merda do teto, velho. Quebrei. Olha aí, otário. Canhão aqui, se tu ruxar em cima dos caras, fica. Tem como não. É 10 metros só de distância. E aí, agora? Tem a porta aqui, tem a porta. Cadê? Abre essa porta. Ah, uma portinha. O bagulho do chão já foi. Caralho, eu pensei que tinha fugido. É muito longe. O canhão aqui tem que rushar. Agora pra chegar aqui vai ser. Bora. Ah, dói palito, a gente tá pertinho. Ainda erra os tiros, morreu não, né? Por um tris.
Ah, qual é que é, meu? Será que... Achando que eu já não tinha mais armadura, velho. Caralho, quase que eu morro. Maluco. Eu tô com... Minha armadura tá com menos de 50%. Na minha vai dar uns 20%, olha. Mas diminui, é só quando acaba, quando ela quebra que fica ruim. Ou ela vai perdendo força quando vai diminuindo ali. Tem que ver. Eu tô com 393 de durabilidade de 1349. Eu acho que não vai diminuir, não, veio. Acaba de uma vez. Morreu? Não. Eita, preura. Dei de cara com uma cinta. Nossa, que robôzinho do robô do demônio. Vamos puxar no bicho, já era, filho. Putz, isso aqui é a parte da cozinha lá, bicho. Maior treta embaixo, lembra? É. Tem granada pra jogar ali embaixo, não, alguma coisa? Ah, vou descer eletrocutando ele. Vou descer eletrocutando. Onde é que eles estão? Não dá abertura, tô aqui embaixo agachado. Tumblr. Matei até o cozinheiro. Boa. Ai. Nossa, tu morreu ainda, cara. Nossa, o cara chegou de 12. Tem uma roupa. Olha, esse core substitui o core normal, cara. Ah, que legal. Um core normal que dá uma milha de CPU. Pronto, agora vocês só precisam voar pra lá e pegar o corde 1 milhão. Ai, caralho, acerto. Pra quê? Aqui do céu. Ah, tem um cara também. Aquele corredor lá de fora. Ai, filha da puta. Tem um acerto, ela é escura, o teto tá escuro. Foi explodido? É. Caralho, já tem bicho que rushou aqui, mano. Tranquei ele do lado de fora e saí correndo. Ai, caralho, que porra é essa? Ai, que lindo, cara. Safe, Blood. Auch.
uma Sentry tão camuflada, cara, que eu não sei dizer onde ela tá, mano. Tem uma Sentry aqui também, cara. GG. Uma Sentry aqui, eu vou quebrar ela, mano. Eu destruí uma Sentry aqui, acho que deve ser. É outra? No quadradinho ali, quando você entra no buraco. É uma armadilha. Corei. Tá ali? Tá safe. Mano. Eu fiquei esperando ele ali, mas mesmo assim ele fica fazendo zigue, cara. É, eu também fiquei esperando. Não, não acredito que tá pedindo pra nascer na Carcaral, mano. Não, mas ela tá lá pra baixo. Véi. Ah, o jogo é bugado. Até agora ele tava normal. Ô, Blood. Você vendeu aquele exploradorzinho lá? Bicho voador, como assim? É, tem que me corte, fácil. Ei, peraí. Ah, agora eu tô ferrado pra voltar aí. Como é que faz pra voltar a pé aí, Blood? Tem como. Tá levando um buraco. Caramba. Aí pega ela e estaciona do lado da tua e desce o morro. Liga ela, estaciona aí em cima. Até o filho da puta e morri rico pro outro. Eu morri no mesmo lugar que você. E onde é que eu vou nascer? Aqui ó, detonador, mesmo lugar, né, amor? O jogo aqui é bugado, cara. O jogo buga. Tem que deixar as naves mais longe, mano. Bem mais longe. 500 metros. Tô voltando. Já matei, já morri. Agora nós tá mais tempo pra bater a Sentry que tinha. Os caras vêm ruxadão, lagadão, fazendo zigue-zague, fazendo drift, esquivando. Nossa! Dois tirambaços de dor, já era. Ai não! Tem um spawn pad aqui que a gente não quebrou, Blood! Onde? Eu acabei de passar por aí. Ah, deixa. Só não me faça nascer na Carcaral, por favor. Aonde? Na cozinha ou antes da cozinha? Ah, no corredor lá, bem mais pra trás. Ah, nasci no detonator. Oh, ainda bem.
chega, tenta chegar com esse detonante perto do outro tanque, cara. Que aí não fica precisa, mais... cara. 20 metros de distância e é muito arriscado. Beleza, peguei minha bag. Eu matei um cara lá, mas tem mais um lá dentro. Cadê ele? Tem mais um. É uma sentry, eu não sei. Esquece esse lugar, Bloodborne. Vambora. Esse lugar aí, não tem nada aí. Acho que eu já matei ele. Aqui no laboratório, aqui que vai estar o quanto? Logo, porcaria! Vai dar ruim. Vai dar ruim. Ah, desisto. Desisto. Ah, morri. Não é dois. Você não detonou, então. Deixar esse laboratório por último, Blood. Vamos pra quarry direto. Beleza? Dane esses caras aí. Nossa! Eu tenho que pôr a cara. Da porta esquerda eu matei. Só tem mais três na esquerda, amarelinho, um na frente, dois na frente, azul à direita. Achei. Eles estão tudo correndo pra porta. Eles puxaram o corredor. Boa, Blood. Em cima, terceiro. Ah. Morri. Aí levei um spar.
Matei o bagulho desde daqui. Que ótimo. Já faltou. O cara que me matou foi o Marx, mano. Matou ele, será, velho? Matei um monte aqui. Um amarelinho? Sei lá, agora a cor dele. Não vi nem a cor do cara que me matou. Você que me matou. Quer mais ninguém aqui. Por enquanto eu tô no segundo andar já. O amarelo já tá morto. Abri a porta do corredor, vai pro outro corredor. Então a mochila tá aqui em cima. Já peguei. Lotado o corredor. Não ruxa! Ai, caralho, eu não sabia que tava indo pro lado certo. Eu falei que o corredor tava lotado. Eu ia matar o spawn. Vino. Caralho, não. Essa sala aí tá foda. Nossa. Poder pular lá pro meio. Vai a gente cair igual a pedra. Mas sempre. Duas sentries. Uns par de cara. Aí agora você pode pegar a mochila lá. Você é ninja. Tá vivo ainda essa sempre, cara. Atrair ela, você atira. O cara vindo no roxo. Caralho. Ele veio correndo atrás de mim e finalizou, cara. Caramba, velho. Ai, ai, que lugar zoado que você me traz, viu, Blood? Olha a mochila que tá lá dentro. Caramba, mano. O cara tá aqui encostadinho no muro. Matei, filho da mãe.
Parece que não tô acertando aquela droga daquela centrípeta. Tiro nela, não é possível. Tá acertando, parece, mano. Um objeto no meio do caminho. É, mas pra ela acertar, eu não tenho, né? Entrei rushado. Nossa, tem um pai aí embaixo, aquele nato, destrói o buraco. Destruí uma senha. É uma no alto, né? Tá da porta dele, né? Tirei nela, mas parece que não pegava. Cara, acredito que esse cara me matou, velho. Ai, Jesus Cristo, viu, Blade? Por que fazer esse foil de masoquista, hein? Fale pra mim. Por que, Blade? Hoje, pelo menos, os frames tá melhor do que aquele outro dia, né? Parece. Ele tá com uns 40 aqui. Acho que a placa de vídeo já derreteu já de vez. Aí melhora os frames. Morre, lixo! E agora? O que faz aqui? Escalar alguma coisa. Ué? O que faz aqui, Black? Até amassar. Pô, bozinho. Consegui voltar. Cheio de computador aqui, mano. É. Meu Deus. Você subiu ou desceu? Não sei agora. Uma sala redonda. Tô ouvindo. Thank you.
o outro depois da porta de... entra na sala o outro. Pera aí, eu tô vendo o que o cara tá falando aqui. Mata ele. Nossa, Blood. Que foi? Conversa com ele que ele te dá um bagulho. Eu morri, não sei nem com quem tem que conversar. Oh. Ai caralho, tô metendo aqui fora. Matou? Matei. Vem aqui, Bloody. Calma, eu também fiquei pouco assim. Tá. Nessa sala aqui chamada Base Commander, você fala com o Base Commander que ele. Que ele te dá uns bagulho, tá? Você aceita o bagulho que ele te oferece. Qual sala? Na sala chamada Base Commander. Quer pra as armas? É a daga? Aham, aceito essa daga dele. Tu morreu? Claro. Minha armadura 117. Tem os dois pão. Ah, aquele cara do raio porta. Puta caralho, ultra raro. Elite Prasma Gerax. Filha da puta, mano. Só que eles são escuros, cara. Não dá pra ver eles, não, mano. Ah, de onde esses caras surgiu, velho? Tem ninguém ali há 2 segundos atrás. Ai, senhor. Maquininha de clone do detonator tá até sobrecarregando. Ih, porra, tinha um nas minhas costas, cara. Matei um amarelinho. Ah, tinha um de shotgun, chegou um robô, saiu. Cara, spawna do nada, velho. A minha mochila já deve estar toda lá. Dá pra ir pelo outro lado? Não, só por aqui. Eu vou pôr o pau aqui. Ah, o pau pede ali, ó. Não tem mais armadura também. Tomando um tiro, tô indo pra frente. É o Bradox. É,
minerar. Ah, droga, por que que eu fui curar? Tu tava morrendo. O cara não tá nem aí, meu. Os caras vêm ruxadão, não tá nem aí, teu pé de puta que pariu. Tem o filho da puta de me matar. Explode tudo aí, primói! GG, Bloody! GG! Só falta a gente ir lá ver se que veio na caixa de Quantum lá, se veio small ou large. Caraca, até que enfim! Foi dos inferno, velho! Trazer a nave grande pra terra. Sim, vamos dar uma olhada lá na caixa de pano. Curioso. E a large é seu, né? Ainda tem soldado? Tem. O laboratório tá lotado de cara, velho. De onde veio, tem um aqui atrás de mim. Isso aí foi fácil. Morreu? Eu não. Sou imorrível, filho. Um small. Quer pra você? Sabe, eu boto meu tanque. Uhum. Vamos lá pegar as navona. O tanquinho não tem como ele sair daqui. Ou cava um túnel ou desmancho ele. Eu prefiro desmanchar ele. Onde é que tu tá? Já saiu? Tô saindo. Oh, pô, eu vou linkar no rabo. Tira ele. Vamos ver se a gente sente a multidão. Ele não sai, Blood. Lembra aquela rampa que ele não consegue subir? A gente vai comer ela com a multitud. Tranca esse escudo, esse portão. Né? Tem problema, Blood. Eu desmancho ele rapidinho. Foi da hora.